Rapaziada, eu queria falar pra vocês que eu criei um canal de Roblox. Eu vou estar postando 3 vídeos por semana. Então, quem gosta de Roblox, eu peço pra se inscrever lá e ativar o sininho. Porque eu vou estar fazendo um conteúdo bem diferente e bem legal. E eu conto com o apoio de todos vocês, beleza? Agora vamos pro vídeo, que é nóis, demorou? Rapaziada, eu tô aqui no Minecraft Pocket Edition mais uma vez pra tá fazendo aqui pra vocês um novo servidor de Dragon Block para Minecraft Pocket Edition e Bedrock. Então antes de começar o vídeo, deixa seu like, que isso aí me motiva a tá trazendo cada vez mais vídeos. Se não for inscrito, inscreva-se no canal, ativa o sininho, tô postando 2 vídeos por dia. Se não perder nenhum, é 1 hora da tarde e 6 horas da noite, galera. Vamos pro vídeo. Antes de tudo, eu tô aqui no servidor da Red Black, galera. Sim, Red Black da Dragon Block. Então, mano, o IP tá na descrição caso vocês queiram jogar. E vamos conhecer o servidor, é a primeira vez que eu tô entrando aqui. E já tem aqui o bem-vindo. Olá, bem-vindo ao Dragon Black. Olá, jogador, você... Não tô lendo. Olá, jogador, bem-vindo... Calma aí, vamos ver se daqui eu consigo ler melhor. Olá, jogador, bem-vindo ao Dragon Block. É, eu não sei ler. E aqui você encontra bastante diversão e fará várias amizades por aqui. Começa sua jornada com o NPC ao lado. Te desejo boas tardes, né? Tô bom. Tá, aqui é o bem-vindo, então começa aqui com o Gohan, galera. Bem-vindo, clique em mim. Então tá. Olá, jogador, bem-vindo a Dragon Black. É, você está preparado para uma aventura cheia de diversão e confusão pela frente? Bom, aqui está um presente. Ou melhor, uma dádiva. Escolha sua raça para começar a história. Mano, Saiyajin, né, cara? Saiyajin? Aê, moleque, sou Saiyajin, velho. Beleza, Messi Kami aqui, classes iniciante. Olá, seja bem-vindo ao Dragon Block Black. Para começar sua jornada e receber sua classe de iniciante, aperte o botão abaixo. Após apertar, beleza, vamos lá. Então, é isso. Comando usado com sucesso. Você entrou para classe iniciante. E aqui já tem os negócios de farmar. Aqui tem um... Ô, louco, clique aí para ir ao purgatório. Calma que eu já vou mostrar tudo isso. Antes, eu só sei que aqui eu vou dar aqui para vocês. Barra kits, galera. Porque tem um... Não, é barra kit, né? Barra kit, beleza. Aqui eu vou pegar o meu kit VIP. Vamos pegar o meu mensal, galera. Beleza, mano, já comecei com a espada Z, com a roupa do Bills, com a roupa do Whis, com a roupa do Zeno. Nossa, a roupa do Goku Black é a mais insana. E a roupa do... Calma aí. Aí, galera. Nossa, a roupa Saiyajin, fica onde? Vamos ver essa... Vamos começar com a roupa Saiyajin, com a roupa Black. Pronto, galera. Aê, ô louco, galera. Agora eu tô bem bonitão, cara. Tô bem bonitão aqui. Tem uma roupinha bugando que é essa daqui. Pronto, parei de bugar. Não, tem várias roupas bugando, né? Então, pronto. Agora parei de bugar. Agora eu tô lindo e vamos ficar assim, galera. Caraca, mano. Ganhei a semente dos deuses, galera. Caraca, insano. Semente dos deuses e uma comida. Então vamos tá puxando pra cá. E eu também vou dar outro barra kit aqui, galera. Vou tá pegando aqui o meu barra VIP semanal. Ganhei essa espada. Não vou querer usar. Então tá bom. Vamos clicar aqui no céu agora pra ver o que acontece. Olá, guerreiro. Você deseja farmar orbes para trocar por espíritos, BFs e mais? Lembrando, orbe é fácil. Somente por classe novato. Vamos lá. Orbe fácil. Você não possui missão para acessar. Você não possui permissão. Eu não sei porquê. Ah, eu tenho que fazer alguma coisa, cara. Cara, eu tenho que fazer alguma coisa. Porque eu comecei aqui com o Mestre Kami, tá ligado? Se encontrar lá em West City. Tá, tem que ir em West City, galera. Ó, aqui tem um Pilaf, mano. Ah, o Pilaf aqui ensina. Caraca, o Pilaf, ó. Como jogar. Olá, seja bem-vindo ao mundo de Dragon Ball MSP. Esse mundo, nossa, RPG, beleza. Barra Hub. Nossa. Após ingressar, locations. Ah. Tá, entendi um pouco, ó. Barra locations. Olá. Ah, eu sei que eu tenho que ir pra West City, galera. Beleza, mas eu não faço a mínima ideia de como eu vou pra lá, velho. Não. Nossa, cara, nossa, olha isso, velho. Ó, galera, o legal do Olaf, mano. Do Olaf, ó. Ó, galera, o lugar do Pilaf é esse daqui, galera, ó. Ele te ensina tudo, ó. Tem uns comandos, tals. Olha, tem tudo, galera. Suporte, etc. Eu sei que eu tenho que ir pra escola, tá ligado? Eu não sei onde fica muito bem a escola, mas acho que aqui informa onde fica a escola. Ah, no barra locations, né, galera? Barra locations, eu tenho que saber onde fica
A escola, galera. Escola fica 281,59, galera. 281,59. Então, provavelmente é pra cá. Então, beleza, galera. Eu vou lá pra 251,59 pra mim ir lá pra escola, galera. Então, lá na escola eu me torno um novato. O osso que eu tenho que ir correndo, né, mano? Se eu tivesse a nuvem voadora, ia ser muito mais rápido, galera. Ia ser bem mais rápido. Mas, beleza. Acho que é só seguir isso daqui e eu vou indo pra lá, então, galera. Nossa, não vejo a hora de ficar forte aqui. Caraca, galera. Achei. Então, segui aqui. Até que não demorou muito ali, tá o grande Saiyaman falando que tem que ir ali pra se tornar um novato. Então só tem que arrumar... Ah, tá ali pra entrar então. Caramba, galera, da hora, velho. Cara, eu gosto muito de Dragon Ball, mano. Pra quem não sabe, Dragon Ball é meu anime favorito, galera. E sério, mano, se vocês realmente gostaram disso daqui, eu posso fazer até uma série ficando forte aqui, cara. O que vocês acham de eu fazer uma série ficando forte aqui? Ia ser insano, eu acho, velho. Tá, vamos tá falando então aqui com o grande Saiyaman, galera. Vamos lá falar com o grande Saiyaman, que na verdade é o Gohan. Eles já descobriram quem sou eu. Então vamos falar aqui com o Gohan, vamos lá. Olá, guerreiro. Você está pronto para começar as suas aventuras? Tá, óbvio. Tá, eu tenho que derrotar quem? Eu tenho que derrotar o grande Saiyaman, galera. Eu tenho que derrotar o grande Saiyaman. Tá, com a minha espada não vai ser um perigo, eu acho. Então, né, eu ganhei, né? Caraca, tá, eu ganhei. Ufa, ganhei, eu achei que eu não ia ganhar. Caraca, foi um pouco difícil, galera. Então, bom, a primeira parte da missão eu já fiz, né, galera? Que já era, agora que eu sou iniciante, eu posso vir aqui farmar, não posso? Orbe fácil e é isso. Caraca, eu consigo farmar, tipo aqui, ó, orbe fácil, galera. Vamos ver se eu consigo matar esse... Nossa, o quê? Nossa, isso que é orbe fácil, galera. Nossa, mano. Caraca, eu levei hit kill. Daqui é isso que é orbe fácil, galera. Isso que é orbe fácil, mano. Mas eu acho que deve ser tipo a mais difícil das fáceis, né, galera? Isso daí tem cor de vida, mano. Nossa, isso daí é orbe fácil nunca, cara. Daqui é orbe fácil, 2000, nossa. Eu acho que vai indo assim, tipo 2000. Esse daqui é 2000 também. Meu Jesus, eu não vou conseguir nenhuma. 2000, nossa. É impossível. Nossa, é impossível. Eu não sei o que acontece se eu comer uma... Tá. Não, não dá. É um one hit. Todo mundo morreu. Acabou. Você não é tão bom assim. É um fracassado. Nossa, não dá. Orbe fácil. Nossa, isso que é fácil, galera. Nossa senhora, mano. Não dá, galera. Não dá. Não dá, não dá. Nossa, muito apelão, galera. Eu acho que tem que ficar fazendo tipo umas missões assim, tá ligado? Deixa eu ver o meu TP, né? Só pra ver quanto de TP eu tenho. Eu tenho só 1000 de TP, cara. Nossa, mano. Tenho 1000 de TP. 15 mil TP eu conseguiria o salto duplo. Nossa. É, galera. Então provavelmente eu não consigo dar uma farmada, né, cara? Porque eu tô bem fraco ainda, cara. Tô bem fraco. Mas eu acho que dá pra dar uma treinada. Tipo, dar uma treinada e melhorar e ficar mais forte, né, cara? Mas, mano, eu tô bem fraco mesmo. Mas, rapaziadinha, esse daqui é o servidor de Dragon Block, tá ligado? Eu espero que vocês tenham gostado do fundo do meu coração. Se gostaram, clica no botão de gostei. Se não for inscrito, inscreva-se no canal e ativa o sininho. Um forte abraço pra todo mundo aí que gostou do vídeo, beleza? IP tá na descrição. Se vocês quiserem uma série, que eu faço uma série aqui no Dragon Block, só vocês comentar, beleza? Comenta Goku, tá? Comenta Goku. E é isso aí, galera. Muito obrigado a todos. Um forte abraço. Valeu, falou e tchau. Fui, rapaziadinha. Até o próximo vídeo. É nóis!